pessoal, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje eu vim mostrar aqui para vocês uma transformação que eu fiz no meu armário da cozinha, utilizando somente papel contact. O meu armário ele era todo preto e branco, né? E eu quis dar uma nova cara, assim, uma colorida nele. Então eu optei em utilizar o papel contact, porque é super simples, né, de você aplicar. E se você enjoar da estampa, dá para você trocar, né? É só tirar o papel contact que ele sai. E deu assim toda a diferença, gente, na decoração da minha cozinha. Eu paguei no papel contact R$ 13,90. Não sei por aí outros lugares, eu comprei na Calunga. E eu gostei bastante do resultado. Então espero que vocês gostem do vídeo. Lembrando, se você não é inscrito aqui no canal, aproveite e se inscreva. E se você gostou desse vídeo, deixa o seu like. Fiquem agora aí com o vídeo. Então, gente, esse aqui é meu armário, para quem nunca viu, né? Para quem não conhece. E ele é assim, ele tá todo preto e branco, né? Então eu vou dar uma alegria para esse armário. Vou reformar ele aqui com papel contact e vou tirar essas flores que eu tinha colocado aqui com papel contact. E essas gavetas também eu vou cobrir elas com papel contact. Então ele tá bem assim, né? Sem cor, tá bem preto e branco, né? Então vamos colocar uma cor nesse armário aqui para dar uma alegria para a cozinha. Tá? Então vamos lá. Primeiro, né, eu vou tirar, eu vou colocar o contact, eu vou colocar nessa parte daqui, ó. Então eu vou tirar as portas. Vou desparafusar ali para facilitar a hora que eu for colocar o contact, tá bom? Porque senão, se colocar assim, pode ficar com bolha, né? E não fica legal. Então, eu quero um acabamento assim, bem bonito, bem feito. Então, vamos lá. Gente, eu já tirei aqui a porta do armário e vou passar desengordurante, né? Pra tirar qualquer sujeira, pra depois que eu colocar o papel contact, não tem problema. O bom do papel contact é que se depois você enjoar, dá pra tirar, né? Então, eu vou limpar, limpei toda aqui a porta. Então, gente, o papel contact que eu comprei foi esse daqui. Ele tem essa estampa, né? Bem colorido. É o hiper... Hip chic. Hip chic, né? Ele tem 2 metros por 45 centímetros. Eu achei muito linda essa estampa, né? E eu acho que vai deixar assim o meu armário lindo, gente. Eu amei esse desenho dele, né? Então, aqui tá algumas coisinhas que eu vou utilizar para facilitar na hora da aplicação, na hora de colocar o papel contact. Isso aqui é água com detergente neutro, uma esponjinha de lavar louça, uma lixa velha de unha que você não utilize e uma espátula. Como eu não tenho espátula, eu peguei esse pão duro aqui de silicone. Ele vai auxiliar na hora de tirar as bolhas do contact, que eu vou passando ele assim, tá bom? Então, gente, eu já vi essa técnica e várias pessoas fazem assim. Eu já vi vários vídeos de utilizar o detergente para não criar bolha na hora que você vai colocar o papel contact. É super prático, gente. É muito fácil e realmente facilita muito e não danifica nenhum lugar assim que você for colocar o papel contact. Ele só vai te auxiliar, porque o detergente não vai deixar criar bolor nem mofo, né? Mas vai facilitar na hora de você aplicar para não criar as bolhas. Pode fazer sossegado aí quem quer fazer. Já pesquisei bastante e realmente não estraga a sua peça. Tá bom? Então vamos começar aqui agora com a aplicação. Eu já medi aqui o tamanho do papel contact, né? Pra caber aqui na minha porta. E agora, como que eu faço? Pega a buchinha, molho um pouquinho no detergente e vou passar na porta, assim, ó, até fazer essa espuminha. Passo do lado amarelo, né? Não pode passar do outro lado que senão arranha. Depois que eu passei o detergente na porta, aí eu tiro essa parte de baixo do papel contact.
já coloco direto sobre a porta, assim. E aí, vou passando a espátula para tirar qualquer bolinha que possa ter ficado. Legal de colocar o detergente é o seguinte, ó, se você não quis, se você vê que ficou errado, ó, tá vendo? Ele sai facinho e você cola de novo, ó. E ó, pode ver que embaixo já tá quase seco, ó, não vai ficar molhado, não vai estragar a peça. Então o bom é isso, ó, você tira e coloca com a maior facilidade, porque se fosse só o papel contact aqui, eu não conseguiria fazer isso. Tá vendo? Depois que secar, ele vai fixar e não vai sair mais. Tá? Então, aí eu vou agora colocar aqui. Depois eu vou só agora fazendo os acabamentos, né? Vou colar aqui os lados e vou mostrar para vocês o motivo dessa lixa. Aqui nesses cantinhos é só fazer um corte aqui assim, ó. Que aí na hora de colar, né? Ele vai ficar certinho. Mesma coisa nos outros cantos. Então, gente, aí pra dar um acabamento melhor, pra não ficar essa sobra aqui, ó, tá vendo? Eu uso a lixa, essa lixa, e vou passando assim, ó. Não, não, só tem que tomar cuidado pra não ultrapassar o papel contact, pra não arranhar a peça, né? É só no papel contact mesmo, ó. Aí você vai passando a lixa assim ao redor. E aí na hora que você dá um cortinho aqui inicial. E aí você vai puxando assim, gente, ó. Tá vendo? Ó, vai soltando onde você passou a lixa. Vai tirando toda essa rebarba. E vai tirando toda essa rebarba ao redor e vai ficar um acabamento bem mais legal, bem mais bonito. Agora, se você não quiser tirar e deixar assim mesmo, não tem problema. Isso é se você quiser dar um acabamento melhor, assim, né? Pra ficar mais certinho. Se ficou algum pedacinho assim, é só você passar de novo e ir tirando, ó. Vai passando a lixa e vai puxando. Gente, aqui eu fiz o acabamento da forma que eu mostrei pra vocês. Ó, como que ficou. E aqui ficou da forma que seria, né? Se você não quer ter trabalho, é só deixar assim, não tem problema. Como eu fiz, eu achei assim, eu acho que assim fica mais bonitinho, né? Porque não fica aparecendo esses pedaços aqui do lado de dentro. Tá? Então, eu vou finalizar dos outros lados e vou fazer na outra porta do mesmo jeito que eu fiz nessa. Depois, vou colocar nas gavetas também. Então, gente, o acabamento fica assim, ó. Tá vendo? Eu falei pra vocês, vai passando a lixa e aí vai tirando as rebarbas, né? E ficou assim na parte de trás. Mais difícil é os cantinhos, né? Mas é só você fazer com paciência, colando devagarinho, que fica bem certinho.
Então, agora eu vou fazer nas outras portas e volto aqui com vocês. Então, gente, já terminei de colocar aqui os adesivos e ficou assim, gente. Eu amei, eu achei que ficou muito lindo. Só de ter colocado já o papel contact, já deu uma nova cara aqui pro armário, né? Que ele era muito preto e branco, né? Tava muito sem cor. E ficou muito legal, muito colorido, mais animado, assim, né? Ficou um ambiente mais descontraído. E combinou também com algumas decorações que eu já tinha, ó. Tá vendo? De laranja. Pode ver que tem laranja, ó. Tem vermelho, roxo. Combinou, né? E ficou assim. Eu coloquei nas gavetas aqui também. Essa parte aqui é do paneleiro. Ficou assim, ó. E nessa parte aqui. Dentro, falei pra vocês, eu fiz aquele acabamento, ó. Então não ficou sobra de papel, tá vendo? Ó, aqui ficou bem certinho. Aqui do outro lado também, ó. Não ficou sobras, tá vendo? Ó, ficou bem retinho. E nas gavetas ficou assim, ó. Aqui pra vocês verem, ó. Lembrando que o contact, né? Se você enjoar, dá pra tirar, então não é uma coisa que fica definitivo no seu móvel, né? É só você puxar com cuidado que sai ali. Inclusive, tinha um desenho de flor nessa parte ali, eu consegui tirar. Só coloquei o secador, esquentei o adesivo e ele saiu. Tá bom? Só que lógico que ele é bem fixo, né? Não vai sair fácil assim, depois de um tempo principalmente. Então não tem problema de ficar descolando também, né? Então o acabamento que eu fiz lá não vai ficar soltando. O contact fixa bem mesmo, né? Então ele é muito bom. O contact original, tá, gente? Esse daqui foi o original que eu comprei. Tá bom? Então espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se vocês gostaram, deixa aí o seu like. Lembrando, se você não é inscrito, se inscreva aqui no canal, tá bom? Então, um beijão pra vocês, tchau, tchau e até o próximo vídeo. Let me show what I got for you, girl. So won't you come along?